Pessoal, esses ventiladores que eu estou arrumando aí são dois ventiladores Britânia. Estão vendo aí que eu desmontei todos os dois, né? E aí, um ventilador era o capacitor, né? Mas o outro era esse termofusível que tem aí, entendeu? Como você sabe o que fazer, saber se está queimado, você faz um jump, você emenda um cabinho de um lado e do outro do fusível, entendeu? Aí se ele funcionar, é porque era o termofusível que queimou, que se rompeu. Então aí você vê que eu já tinha dado uma checada nele, né? Esse daí era um que eu tinha trocado o capacitor. Esse daí era o problema do capacitor. E está funcionando agora, como você pode ver. E funcionando normal. Agora esse outro aí é aquele que eu fiz o jump. É aquele que eu fiz o jump. E aí mostrando que, provando que o termofusível dele queimou, se rompeu, né? Agora eu vou ligar ele na tomada, né? Você vai ver que ele realmente vai funcionar, né? Já tinha dado uma checada completa nele, você vai ver que ele vai funcionar normal. Agora eu estou ligando ele na tomada, você vê que ele está funcionando normal, né? E tá aí, está funcionando, né? E agora eu tenho que montar ele, né? Montar ele, mas antes eu aproveitei também para, lá, aí foi onde eu soldei o termofusível novo, como você pode ver. E depois isolei tudo e fui montando ele novamente, tá certo? E aí como você pode ver na foto, né, o termofusível. E essa é a foto do capacitor do ventilador Britânia, esse modelo que eu mostrei para vocês. Agora eu estou montando, antes de eu montar, eu tenho uma lubrificada ali nas engrenagens, né, com graxa, né, e tô aplicando graxa ali. E no eixo também eu coloquei um pouquinho de óleo também, que é muito bom. Fiz uma limpeza, né, legal nele. E também você usa uma escova de dente, você pode usar uma escova de dente para fazer a limpeza, para tirar aquelas telhas de aranha, aquela sujeira toda que tem no ventilador, né. Eu também estou usando grafite em pó, que é muito bom, né, e para lubrificar ele, para ele ficar legal, ficar limpinho, né. Então tá aí a montagem, né. Agora eu vou montar ele, não estou mostrando a filmagem agora da montagem, mas agora estou mostrando aí os dois em pleno funcionamento, né. Então quando você abrir, você tem que olhar os cabos, tem que olhar se não rompeu o enrolamento dele, e olhar o termofusível e o capacitor. Tá aí, um abraço.